Agora estão falando do João de Deus, que ele passava o Bilau nas pessoas. Ai, meu pai do céu, justo o João de Deus, conhecido lá em Abadiana como mestre curandeiro. Sim, o João de Deus passava o pênis nas bolombas da mulherada. É, em homem ele não encostava não, mas ele gostava da mulherada. Segundo o Jornal Nacional, o programa do Milau, o João de Deus meteu o ferro na mulherada. A igreja do João de Deus, que é a espírita, disse que o João de Deus não deve nada para ninguém. Agora a mulherada está em pânico, com medo de levar mais ferro ainda. É, João de Deus que fazia as operações milagrosas, agora está em maus lençóis, porque a mulherada está entregando o danado do João de Deus. Olha, gente, isso eu não sei se é verdade, mas dizem que já tem mais de 400 mulheres que viram o Bilau do João de Deus. Eu não vi, eu não posso falar de nada, mas o fato é que o bagulho ficou louco pro lado do João de Deus, que agora se escondeu. Ele tá com medo? É, se inscreva no canal, aperta o sininho, e se isso for verdade, o João de Deus tá fudido. É, tá lascado.